hoje na casa do seu Zé. Para. Para tudo. Agora na casa do seu Zé, nós vamos pra casa da Maria. E na casa da Maria, sacanagem é todo dia. Caiu a noite, começa a putaria. 24 por 48, segunda, segunda, assim que é. A casa da Maria é bem melhor que a do seu Zé. Profissão é putaria, as horas várias, a orgia. Passa o cartão mais cedo e hora extra todo dia. Elas são tipo paniquete, as novinhas top de linha. Sensualiza, mostrando a língua. Novinha, assim tu me excita. Tu vai me amar com o piercing na língua. É de noite, é de dia, no beco ou na esquina. Melhor que a do seu Zé, a casa dessa Maria. Sensualiza, mostrando a língua. E na casa da Maria, sacanagem é todo dia. Caiu a noite, começa a putaria. 24 por 48, segunda, segunda, assim que é. A casa da Maria é bem melhor que a do seu Zé. Profissão é putaria, as horas várias, a orgia. Passa o cartão mais cedo e hora extra todo dia. Elas são tipo paniquete, as novinhas top de linha. Sensualiza, mostrando a língua. Novinha, assim tu me excita. Tu vai me amar com o piercing na língua. É de noite, é de dia, no beco ou na esquina. Melhor que a do seu Zé, a casa dessa Maria. Sensualiza, mostrando a língua. Paulo Amorim, atingindo a concorrência com os lançamentos. Acesse facebook.com/paulo.amorimoficial.